Calma, Donald. Imbecil. Tenha calma, mas que vergonha. Você nunca me viu perder a paciência, viu? Oh, não. Bem, eu não vou sair com você de novo até que mudes de seu temperamento. Oh, mas amiga, me desculpe, por favor. Fora! Temperamento, é esse temperamento? Olhe se por correspondência, instituto de temperamento Tutsperre. Uma, uma! Sejamos rápidos, vamos direto ao ponto. Sou uma máquina de insultos e represento o Instituto de Temperamento Tutsperre. Se você aguentar meus insultos por 10 minutos e ainda controlar o seu temperamento, estará curado para sempre! Maravilha! Você promete me dar sua atenção, total atenção, nada além de sua atenção para que eu possa ajudá-lo? É, obviamente. Muito bom. Por favor, poderia olhar atrás de você? Idiota! Oh, tá tudo bem. Venha aqui. Eu acabo com você. Controle-se. Eu acho isso assim. Cadê o momento? Psh, você já ouviu esta piada? É aquela. Lembre-se, antes de perder a paciência, conte até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ei, você está indo muito bem. Na verdade, eu vou lhe fazer uma bela surpresa. Olha, senhor. Não perca a paciência agora, só está faltando 1 minuto. Oh, senhor, me dê forças. Agora relaxe. Está bem. Agora feche os olhos e estique a mão. Só faltam 10 segundos, amigo, para você conseguir. Eu não fico mais nervoso. Parabéns! Você é um novo homem. Opa! Garagem Acme. Margarida. Sou um novo homem. Margarida, sou um novo homem, sou um novo homem. Veremos. Vou testá-lo com a janela. Você poderia abrir a janela para mim? Baixa uma coisa, Margarida.
A minha já está aberta. Que maravilha! Depois de tudo o que aconteceu, você ainda está sorrindo. Agora já posso sair com você. Estou pronta. Onde você conseguiu esse chapéu esquisito? Então você não gostou do meu chapéu? Ah, só isso! E mais isso! E mais isso!